E se você veste do tamanho 44 ao 54, o lugar é aqui. E se você adora preto e branco, como eu, o lugar também é aqui. É verdade, cara. Hoje é dia do preto e branco. É porque tá muito na moda, né? Agora no verão vai vir direto preto e branco. E a gente tem alguns vestidos que a gente separou pra mostrar. Vamos lá. Esse aqui é mais esportivo, ó, Carmen. Ele tem uma pode regular aqui. O decote dele. Isso. Não é? E estrategicamente com essas listras, não é? Isso. E eu gosto do preto e branco, é que o preto e branco nunca sai de moda, não é? É verdade. Mas tanto agora é muito. Você consegue usar ele no inverno quanto no verão. E esse verão ele veio assim pra reforçar isso. É, eu acho muito bonito. Eu gosto. Elegante também. Sempre. Até num vestido que nem esse, que é esportivo, com tu certeza. Vê. Ele é mais larguinho também, ó. É uma graça. É uma muito coisa bem no final de semana, né? Eu não preciso dizer que eu já fiz as minhas escolhas aqui, depois eu vou mostrar. Olha esse. Esse parece uma blusa e uma saia. Não, e a saia com abotoamento na frente, tudo não pensado, é? Né? Tudo pensado, tá lindo. Também ele é mais retinho, embora pareça uma saia e uma blusa. É uma graça. Esse aqui é um pouco mais acinturado, mas olha que lindo. E esse brinca, não é? Com as listras. As direções. É, e tu vê que tudo se encontra, né, cara? Sim. Que é uma peça muito bem feita, né? Isso aqui, ó, gente, ao contrário do que todo mundo pode pensar, esses recortes aqui, eles emagrecem, sim, não é? Sim, porque na verdade tu fica com a sensação que é só daqui até aqui. Isso, ó, atrás, Carminha, a mesma lindo coisa. Também. Ele é um pouquinho mais acinturado, mas não chega assim. E o decote dele eu achei muito bom. É. Esse aqui tá uma graça, né? É, esse aqui é aquele bem descomprometido. Bem basicão, solto, ele é até um pouco... Bom pra um sábado, né? É. É uma graça. Cheia de colar, né? É. E também a mesma história. Ai, quem tá acima do peso não pode usar listras. Depende, né? Aqui entendi. Tu vê que é uma coisa bem pensada. Sem divide dúvida. No meio, então a sensação quando tu olha não aumenta. Se você tem esse preconceito, vem aqui provar. É verdade. Esse mito de que não dá pra usar. É verdade, tá? Não tem que provar. O que mais que temos? Esse aqui, ó. Esse aqui já é um pouco mais acinturado. Ai, que bonito com esse... Ó. Ponto amarelo, não é? Esse é, ponto mas também, ó, o mesmo trabalho. Mesma coisa, dessa mesmo decote aqui. Também, que alonga, não é? E deixa e pra tu ver que é uma estratégia, vamos supor, porque são de marcas diferentes, claro. Sabe? Com certeza. Ó. Não, e essa saia dele também tá linda. Com manguinha. Esse aqui já é uma peça mais arrumada. Aí, ele dá uma ideia de sair blusa. É, olha como é que ele é vestido, por aqui, ó, gente. É que lindo. Lindo, né? Muito bonito. É uma malha, mas é uma malha mais grossinha, não marca sim, nada. Ela fica mais encorpadinha. Isso. E até ela diminui, não é? Não marca. É tipo uma saia lápis, com na certeza. Verdade. Esse mesmo tecido agora vem com esse... Olha que coisa linda, eu achei tá que lindo. Olha que bonito. Não, aqui tem tudo que favorece, gente, que é o peplum. É o decote cachequer, não é? É. E mais essas listras, assim, se desencontrando, não é? É. Aí imagina, o corpo que tem um pouco mais acinturado só favorece, né, cara? Toda fica vida. Melhor tá ainda. Tá lindo. É. E agora, ó, o meu modelo preferido. Nas duas cores. Achei uma graça. Adoro fluido, né? Adoro. Olha que lindo. Eu achei ele lindo. Esse aqui vai desde a bota. Se tá friozinho, tu bota um colete, não é? De pele. É, e tem na outra versão, ó. Esse cara. Preto aí, eu morri por ele. Olha tem aqui, as camisas gente. Também, viu? Ah, é? Nesse mesmo. A gente se apaixonou. Tá lindo mesmo. Eu adorei esse listrado, assim, a listra fininha. Foge bem daquele convencional. Esse na vertical também, né? E esse maravilhoso. Que olha que lindo, Carmen. Muito lindo. Não, hoje foi o dia, ó, do recorte, não é? Tu viu que lindo, tá lindo esse vestido? Todo preto atrás, pra marcar, manguinha que a gente sempre ele não precisa. Tem nada, né? Porque e tu vai ver ele basiquinho. Não, e um vestido desse, tu vai numa formatura super bem vestida, não é? Num aniversário, uma janta, ele vai a qualquer lugar. Com certeza. Adorei, como eu sempre. Amei ele. As escolhas aqui da Uber. E hoje, ó, deu preto e branco. E você tem que vir aqui conferir, além do preto e branco, os coloridos do preview de primavera-verão aqui da Uber, na 24 de outubro, do lado da Igreja Nossa Senhora Auxiliadora. Você veste do 44 ao 54, o lugar é aqui.